Oração da madrugada. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Divino Deus e eterno Pai, a Ti, Senhor, apresentamos a tristeza, a dor, o desespero, a preocupação e a insatisfação. Procuro-te nesta madrugada para te suplicar. Meu Senhor e meu Deus, tende piedade das lutas que tenho enfrentado. Me acalma com a providência divina e me faz descansar com segurança e confiança em ti. Me cobre com o teu manto sagrado, com a tua bênção. Reveste o meu ser de gratidão por tudo que tens feito, por tudo que farás e por tudo que me destes até aqui. Protegei-me das ciladas do inimigo e das perseguições. Socorrei-me, fortalecei-me e cuida de todos nós. Abre a porta da felicidade e da alegria e faz-me sorrir novamente. Vem com o teu amor preencher o meu coração de paz, paciência e fé. Afasta os perigos do meu caminho e remove os obstáculos. Faz-me ver as oportunidades enviadas por ti. Eu te louvo, eu te agradeço. Tu que és Deus único, verdadeiro, leal e perfeito. Vinde meu auxílio. Não demore, Senhor. Eu te amo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caros irmãos e irmãs, se você gosta do nosso canal, compartilhe um dos nossos vídeos nas suas redes sociais e indique o nosso canal à sua família e aos seus amigos para ajudar o nosso canal a crescer e para ajudar na evangelização.